qualquer das maneiras, malta, vamos jogar. Nós, fazendo aqui uma recapitulação, portanto, nós tivemos aqui a limpar Itacua, que é nível 1, esta caveirazinha mostra o nível 1. Eu sou o gajo de seguir pela ordem, até porque gosto de limpar as coisas. E se perceberem, nível 1 é só um, é uma zona, esta aqui. Eu agora vou para Ocoro e depois Água Verde. Vamos fazer assim, 2, 2, e depois daqui vou tentar limpar os de 3. Vão ver, a gente depois vai fazer umas pesquisas. Ah, há umas zonas que não têm nível, é só para limpar. Eu não vou já fazer lá a cruz. Vou aqui ao coro primeiro, limpar esta zona. E quando limpar esta zona já devo estar mais preparado para ir para os outros lados. Porquê? Eu preciso de artilharia, eu preciso dos carros blindados, preciso fazer side missions para aumentar o nível dos rebeldes. Quero ficar um bocadinho mais forte. Há aqui algumas zonas que não têm, portanto, não têm nível, mas têm coisas especiais, têm updates para levelar, etc. Posteriormente, há também portanto, os DLCs. Eu também, eu também queria jogar, né? O objetivo era mesmo jogar este jogo, porque eu queria jogar o Breakpoint, mas ainda não tinha acabado isto. Isso não me faz sentido, né? Estar a iniciar o Breakpoint sem acabar este. Okay? Eu já tinha começado este jogo, como expliquei, mas... Com o nosso projeto aí a machar, né? Com o nosso grupinho dos Until Gaming, pronto, deixei de ter tempo. E de alguma forma eu disse, vou fazer o meu joguinho diretamente em live. Não me importo começar do início, porque até é bom, assim. O que é que aconteceu? Acabei por jogar muito melhor nesta partida, ok? Pronto, não poderia querer mais. Bem, portanto, siga a marinha. Vamos já para aquela zona que eu marquei no mapa. É? Aqui esta zona está limpa. Vamos já começar a limpar aqui esta zona. Vamos ver se temos depois aqui um helicópterozinho para podermos voar na zona e limpar a zona. É sempre assim. E esta zona é a zona nova, como vos disse, Ocoro. É o que vamos agora ver, portanto, a zona. Portanto, acho que já posso carregar aqui. Exatamente. Vamos só ver quem é o responsável do coro, ok? Diga. You all know El Yayo, highest ranking Bolivian in the Santa Blanca cartel and their head of cocaine production. But you may not know his grandson, Gonzalo Yana, aka El Emisario, the emissary. Yayo taught Emisario everything he knows. How to produce the best polvo in all of South America, how to maintain relationships with the local Bolivians, and most importantly, how to serve your Santa Blanca masters. Emisario looks up to Yayo, would do anything to honor him, to make him proud, which is exactly what makes El Emisario the perfect target. His greatest fear is shaming his grandfather. If we hit his coke operation in Ocoro, he'll come running back to fix things. That's when we grab him. With a little luck, he'll give us everything we need to know about dear old grandpa. Muy bien, muy bien. É isto que eu gosto neste jogo, malta. Nós conseguimos ligar as peças. Eu, para mim, acho que é brutal. Desculpem, mas é brutal. Deixa-me só ver aqui uma coisa. Antes de irmos ali, não há aqui nenhuma zona aqui com... Ah, não, meu, não tenho... Sabem, eu com os rebeldes eu podia pedir um helicóptero se eu já tivesse levelado. Mas infelizmente... ainda estou muito fraco, né? Comecei a jogar um pouquinho. Mas pronto. Vocês nem sabem como o jogo me corre tão bem no PC, meu, e eu não consigo transmitir-vos na qualidade maior. É mesmo pena. Mas pronto, é o que é.
Não dá, não dá. Estou ao coro. Era que podia haver aqui um helicópterozinho. Também podia ser melhor, a merda do rádio. Ups. Controlado, controlado. Estás em Rádio SB. Também não é muito longe. Epix, raça! DJ Perico na casa with a special message from cartel management. Though everyone's still permitted to get high on their own supply, los jefes in the upstairs offices are asking you to keep that shit in check. To be honest, we're making so much fucking blow that you would die before you could snort enough coke to impact the bottom line. But management feels that some of you are starting to look really unhealthy. Truchas, cabrones! Some of you pendejos are acting really fucking paranoid too. So cutting down a little wouldn't hurt. You know what I do to keep my use of la medicina in check? I, like, give myself a schedule. Neta! Like, between 9 a.m. and 11 a.m., I don't do no coke. And between 3 p.m. and 5 p.m., also no coke. Now, I can smoke all the weed I want because that never hurt nobody. But for those 4 hours of the day, I don't do any kind of cocaine. Though I might put a spoonful of coca powder in my cheek, but that's natural, like weed, so it don't count either. But other than that, I'm drug-free. Agárrense los huevos, mijos. Sticking to a schedule like I do takes a lot of discipline, but it really helps control your drug use and really keeps you from getting addicted. What time is it now? Agárrense, compas, porque los más chingados... Ora bem, nós vamos ter que ir para aqui, não é? Esto es Santa Blanca Radio. Assim, vamos já aqui buscar este Intel, porque acho que há aqui um Intelzito que eu já posso apanhar sem qualquer problema. Yeah, parece que sim. Ou seja, é lá em cima, né? É lá em cima, tem que ainda ir lá para cima. Essa, tudo é importante. Legend, Praete, Viviane, Viviane. Bem, agora vamos ali àquele spot. Vamos só chegar aqui muito rápido. Okay, eu tenho que vir aqui, né? Okay. Tem aqui malta aqui dentro. O que eu quero fazer é entrar. Ok, vamos virar todos aqui. Vamos virar todos aqui. Ok, então eles vão virar todos aqui. Ok. Ok.
Ok, só para eu perceber como é que isto funciona aqui esta zona. Esperem aí. I got a Sicario over here, by the stack of tires. Ok. Assim, não me parece difícil, não é? Hold your position. Copy. Portanto, só que é mesmo pegar isto, mas tem ali uma cena qualquer que é para. Got something here. Looks like the cartel is operating a cocaine lab on board a converted fishing boat near Campo Ana. This is just the kind of target we're looking for. Ok. É sempre bom saber. Picking up the lab will turn up the heat on El Emissario and force him into the open. Então é assim, eu quero ir. Vamos só fazer aqui uma coisinha no stand. Just spotted one with submachine guns. Vamos só fazer aqui uma coisinha no stand. Eu quero entrar aqui nesta casa da Polícia Nacional. Pero yo no quiero conflictos. Bye bye. I'm moving to position. The target's marked. Just say the word. Let me find a good position. I've got the target. Target's marked. Standing by for go order. Target is down. Vou ver se estou rápido antes de ser apanhado. Para supply local rebels. This shows where we can find a deactivated rebel radio transmitter. We should go put it back on the air. Diga a marinha. Está limpo. Ora bem, vamos só ver onde é que vamos. Olha, tem aqui um helicóptero. É bom, mas... acho que vamos fazer isto primeiro. E vamos lá a pé. Portanto, este grupo... correr bem, a gente faz esta side quest, ganha mais uns pontinhos, porque depois aqui, vamos ver, vehicle drop off, eu só tenho um carro normal e um armored truck, que não vale um carago, eu quero é o outro, tenho o mortar, a diversão, pronto, e spotting, que é para ver depois a zona. Ah, eu preciso aumentar na parte do carro, muito sinceramente. Vamos lá. You want to check this spot out for intel? Olha lá, tem aqui coisinhas para apanhar. Deixei-me aí dentro. É tudo importante. Se estou cá. Supply rights. Provar large amount of supplies. Não, mas eu não quero. Eu quero é skill points. Oh yeah. Vamos ver? A marcar aqui no mapa. Nós estamos a limpar aqui esta zona. A seguir vou pegar um... quando fizermos esta missão que queremos fazer aqui do secundário. Não é? Ah, sim, sim. Claro. Pronto. Bah. Vamos lá arrancar com isto. Maltinha. Fire. The Sicarios are shooting the hell out of this emitter.
called for rebels to draw their attention. Copy. Help us en route to that position. That emitter's getting fucked up, man. No. Contact, take out the dump. The emitter's getting hit pretty hard, people. They're wrecking the damn emitter. No, take cover. Can't let these assholes keep jamming our signal. Shit balls. Olhamos. Oops, enganei-me. Frag out. Come a mierda, culeros. As granadas não balem um caralho. Fogo, meu. Nós perdemos esta secundária mission. Teste visto, pá. Vou matar este gajo, né? Ai, é sério, meu. Bem, azado caraças, né? Foi mesmo azado caraças. Bem. Olha, vamos já aproveitar, vamos aqui. É o que é. Tango Mark, he's a little close to civilians. Clear over here. Eu não estou a gastar. Sério. We got more tangos rolling. Clear on my side. Bem, fizemos geneira, né? Buckle up, people. Yeah, buckle up, people. Ora bem, vamos ter que ir aqui, né? Heads up, we got a turret. I got eyes on a mounted weapon. Tenho que destruir isto. I'm getting a position. Target marked. Open fire. Dropped him. Dead chopper, stay low. Got it, moving. Got the target.
Lost the Careful. Target. Sicario sporting a submachine gun. Next to the container, see? Yeah. We're cool, we're cool. Of course we're cool. I gotta spot you. Back up. Hey, we got a narco. I don't see him. Next to the cartel pickup. Eu não percebi uma cena. Isto aqui não era um gerador, meu. We're good, we're good. Não, não era. É aqui. Estranho, eu ia dizer que aqui era algo para a gente apanhar, para a gente destruir. Exatamente, já. Yeah. Pois é, eu acho que era aqui. Ok, we're cool. I got the C4 primed. That LT is getting away. Tá mal. Vamos aqui. Eu fui ali para tentar destruir. Hostiles in the area, stay frosty. Ah, yeah. Aquilo são. É armamento que pode destruir veículos, etc. Né? Artilharia. Aqueles estão aqui fechados, meu. Já descobri. É, eu tenho que ir ao contrário, à voltinha, é isso? Olha. There are light panels here. The Jenny's over here. Jenny ali. Just target number 5. Ok. Vamos fazer assim. Yo, cartel gunman. There, at the checkpoint. Their LT's awesome. Making a run for it. É preciso ter muita calma, gente. Muita calma. Se a gente não tiver calma. I got eyes on a mounted weapon. Vamos só ver se aqui a mounted weapon tem alguém. Tem sim, senhora. I'm open to position. Eu preciso limpar este gajo. Target player, né? Got him, he's down. Aqui foi aquele que a gente limpou, também está limpo, bicho. Não há ninguém aqui em cima? Não, parece que não. Ok. Porquê? Eu tenho que destruir este gerador. Não vai ser. Getting a position. I've got the target. Ah, hello, King. We got a Sicario.
close to that stack of tires. Está aí um, não é? Está, deve estar aqui outro. Portanto, vamos limpar este gajo? Vamos limpar este. I'm moving to position. Vamos limpar este. Yeah. Eles são os únicos que estão cá fora. A gente limpar esses dois. Falta um, falta um. Lost visual on the target. É sério. Target marked. Target acquired. Enemy down. É. Aquele gajo pode chamar a atenção da gente, estás a perceber? Portanto, eu vou marcar na mesma. Eu não consigo matá-lo daqui. E eu prefiro que sejam os meus compinchas. Porque ele depois lixa-me. Eu não posso ser visto. Eu tenho que chegar ali ao lado direito a. O só. Vamos só limpar aquele gajo. Getting a position. Yeah. A limpar porque. Target acquired. Standing. The lieutenant's on the run. Target lost. Tango down. Bem, não há problema. I've got the target. Move there. I copy. Target set, ready to assault. Moving to position. Ah, sério, meu. Já fiz a geneira, pois já. Ah, fiz a geneira. Their ult is escaping. Helo's fucked. Bem, nice. Calhou mal. Calhou. True story. Não era bem o que eu queria, né? We're clear over here. Ora bem, já que estamos aqui, vamos limpar estas cenas, porque ajudam-nos no. Ajudam-nos imenso. Demo's primed. Demo's primed and in place. Ah, não deu. Mal. Vamos só encher aqui as balas. Já agora. He's making a run for it. Ah, yeah. Bem, eu aqui. Ah, olha, vá. Eu vou pegar aqui no helicópterozinho e vou continuar a história.
É, na boa. Diga, Marinha. Eu fiz a geneira quando mandei-os movimentar. We're spread out too far. On the move. I'll fly. Mas é isso. Vamos dar aqui uma voltinha aqui em Ocoro. A gente vai fazer. Ora, portanto, vamos por aqui, pelo lado esquerdo. Falar em Intel, deixa ver o que é que este gajo. Ready? Fire, fire, fire. Roger. Coopere todo saldrá bien. Pinche cabrón. Oh, that was messy as shit. 5 seconds to tell me what I want to know. Yeah, relax, say. Way, I'll talk. Okay, medio. Diga, Marinha. Drive. Vamos lá continuar o nosso caminho pelo lado direito. I'm good, crank it. Ora bem, para aqui, né? Stay low. Ups. Yeah, vamos aqui em frente. Dá aqui uma voltinha por esta zona. E spots para cuscar depois. Vamos aqui pelo rio. Exatamente. Assim limpamos só o fog of war do mapa. Para depois estarmos à vontade. Exatamente. Estamos agora a sobrevar aqui a fronteira. Não vamos já para outra zona porque é outro nível. Até eles são mais perigosos. É isso. Vamos agora para aqui para cima. Não convém voarem muito alto, porque há uns mísseis que eles ativam e perseguem-vos. Nesta direção não, vamos ter que ir para o lado direito. Já limpamos, ou seja, já ao voar já limpamos esta zona. Vou aqui para o lado esquerdo agora pelo rio. Exatamente. É super bom fazerem isto porque assim limpam a zona toda. Vamos assim, vamos sempre em frente. É que esta. Ups. Estes gajos são maus, são perigosos. Muito mesmo. Vila Verde não. Nós não vamos para Vila Verde. Yeah, eu já estou aqui, já estou em Vila Verde, eu não posso.
Vamos já limpar aqui esta zona que é o que nos falta, aqui desta zona. Até é bonito. Ó, limpinho, já limpámos a zona toda, estão a ver? Portanto, olha, a side mission que eu queria. Ah, mas é o convoy. Ai, estas missões fazem um jeitaço, malta, se vocês soubessem. Tenho várias. Mas nós devíamos estar a limpar a zona. Então o que é que eu vou fazer? Vou marcar aqui em baixo Unknown Location. Vamos voar até lá. Para o bem ou para o mal, vamos voar até lá. E depois vemos se a side mission está por lá perto. Vamos fazendo. Estás, meu camarada? Opa, olha, hoje acordei com vontade de jogar aqui um bocadinho do Wildlands para dar continuidade à história. Pronto, eu estou aqui. Vou fechar um bocadinho. Estão a ver? Yeah, estão a ver a site. Este gajo, eu quero este gajo. Eu vou ter que parar. Vou ter que arranjar um veículo. Ui. Ora bem, ele vai para ali, não vai? Vai sim, senhora. Send over a vehicle for us. We got your vehicle, Kumba. I have a shot. Engage. Vamos lá seguir aquele gajo. Vamos lá ver se conseguimos. Ups. Só precisas de uns patins. Ready, call the shot. Vai lá, meu. Explode, meu cão. Eu tenho que destruir estes gajos primeiro. Oh, here we go. They've seen us. Escort car destroyed. O objetivo é este. É assim. Eu só tenho que perseguir. Temos que perseguir a malta. E é assim que fazemos. Pronto. Mais uma missão. Opa, estas missões são super importantes. Continuas a ser um noob. És um gaunt school. É por isso que eu gosto de school, que é um. É da mãe. Olha. No reason to waste rounds on him. Bem, estamos a precisar de ir para trás, não é?
É, 15 segundos e vou pedir um veículo. Alâmbito! Ah, criámos aqui um bom distúrbio na rua, mas conseguimos fazer a second mission. É muito importante estas missões verdes, malta. Muito importante. I asked Pacatari to send us a vehicle. Aí está. Bem, vamos lá. Vamos lá limpar os baixos para cima. Tinha que virar aí. A sério? Isto não parte? Ei. Estão mesmo engraçadinhos, fazem-me passar por um atalho para vir ter a mesma estrada. É mesmo GPS do jogo, que nabos, meu. Bem, siga. Ai, mas sim, sempre a progredir. E agora é em Okoro. Tori. Não, não. Não é fire nada. Sabe o que é que vamos fazer? Vamos lá ter com o gajo. É, por um bocado limpámos isto tudo, não é? Hold. Stay there. Roger. Ah, se podia estar virado para o lado contrário, meu, ao menos. Pinche muerto! Camine! Pinche cabrón! Morto, ficha cabrón! Olha lá! Oh, pois claro! Relax, way, I'll talk! Claro, que remédio! Ah, oh, my side mission! É super importante! Ora bem, Viviane, Viviane, limpinho, esta zona está limpinho. Ora bem, side mission, gasoline. Olha, não era tarde nem era cedo, não é? Vamos já tentar aqui esta secundária. Engaging. Oh, engaging, malta. Regroupe. Roger, move it. Ah, regroupe, vamos mas é bazar. We good? Shit got close for a second there. Very good. Nice. Nice. Sure are a lot of lights and switches up here. Diga, Marinha. Vamos jogar bem.
Vamos entrar em Ocoro com o pé direito, como se costuma dizer. Ah, não é bem assim. Às vezes a gente fazer isso faz merda. Por isso é que não pode ser assim. Para já, tenho tido sorte porque é os primeiros níveis. Depois não pode ser assim. Vais ver, há missões que eu vou perder porque fui descoberto. É só para te dar um exemplo. Ora bem, eu nem tenho sítio para estacionar o helicóptero, mas vai ser para me cagar. Eu vou ter que roubar aquele helicóptero. Vai ser mesmo aqui. Agora é fácil, é fixe. Calha mal e eu siga, mas depois esquece. Essa vai ser super difícil. Ora bem. Yo, we got hostiles. Ora bem. Vamos só vasculhar a zona. Deus. Aqui mais um, alguns, certo? Ali. Ora bem, eu consigo ver este, consigo ver este. Vou matar aquele, aquele e aquele. Clear. Está a ver se acha alguma coisa, não há nada, não há nada. Limpinho. Não há nada, é mesmo só roubar. Isto é que é. Isto é que foi perfeito. Eles nem repararam que eu estive aqui. É que se eu não matasse direito, eles roubavam um helicóptero, saíam daqui com o helicóptero. Pussy. És mesmo calmo, mas desculpa. Também é verdade. I love when I get to loot a chopper. Acabou o suporte. E ainda falta. Deployed. Ok. Pois ainda falta meter estas side quests. Bem, whatever. Vamos aqui só no instante. Bring the rebels. Free the rebels become more effective fighters. Também é importante. Estás a ver? Estas são coisas que são boas. Eu quero é que estes gajos sejam assim. Born leaders, meu. Eu preciso. Efficiency increased by 8. Dá um jeitaço, mas esta parte. Physical damage, stamina é super importante. Quiet running, bullet resistance também é bom. Ok. Eu vou ativar aqui isto para dar jeito, vocês vão ver porquê. Bem, nós estamos ali e limpamos e muito bem. Muito bem. Aqui é a Story Mission, mas eu não quero ir já para ali. Portanto, se eu estou aqui, eu vou aproveitar e vou já aqui pegar os skill points. Oi, level 9!
Whatever. Caralho, vocês só têm carripanas do carago, mas não valem um carago. Let's go. Move out, I'm on your six. Olha que eu não mato tudo, meu camarada, não mato. Ganda baloco, olá. Não podia ser melhor. Tarde de noite ia começar a chover. Ok. Vamos parar aqui. Isto de certeza que vai ser fácil. Over by that stack of tires. Ah, a sério. Oh, isto é só limpar estes gajos. Captain. Captain Mata. Ok. Vamos fazer assim. Vamos limpar. Oh, eles ficam logo todos aflitos quando o capitão não vai. É o que é. Roger, turn ready. Required. Call the shots. Tango is fucking down. You guys all good? Damn, I love this job. Damn, I love his job. Me too, mate. There's a cartel medal over here. It's gonna break some poor thug's heart to lose this. Tudo bem. Como é que eu abro esta porcaria? Tem que ser por aqui. Tem que ser. É a Rambo mesmo. We'll let the rebels know where to find these supplies. They can pay us back later. Nice! Limpamos tudo, hein? Mashing skills. Drone, battery available. Yeah, vou meter um bocadinho, que é para ele ficar um bocadinho mais forte, para me aguentar mais um bocado. Ok. Ora bem, siga, vamos pedir aqui um carrinho no estante. Epá, isto é que é importante, mas eu... I asked the rebels to send over a vehicle for us. Aí está, um veículo. Do nada aparece aí. Pá, that's... Que desbaloques. Bem. Senhora, aqui já está limpo, já temos ali um spot para irmos de barco. Vamos só ver o que é que se passa nesta unknown location, já que estamos aqui. Não custa nada. Esta música é fixe. Foda-se, dá uma volta do caraco para ir ali, meu. Eles são burros, meu. Oh, que caraco, eu voltava para trás. Foda-se, a sério, meu. Ah.
Também podia ter olhado melhor para o mapa. E um burro. Ah, mas agora é mais um bocadinho à frente e vir aqui à esquerda por estes calabouços. A ter aqui um caminhozito aqui ao lado esquerdo. Já descobri mais um spot. Que onda? Alguém quer ir lá? Ok. Não há nada de especial, só há balas. Ok. Pronto. Mas já está limpo. E assim vamos de helicóptero. Também é bom. Siga a marinha! Mas eu aqui já apanhei, cara. Yeah, hey man, try to take us off some sweet jumps, alright? Yeah, mate. Vamos aqui a unknown location. No instante. Já que estamos aqui, limpa-se tudo. Spotting the Tango. Activity nearby. Olha, tem os beijos. Bem, vamos limpar aquele primeiro. Acho que está mais visível. Não está. Parece. I got a third. Getting a position. Let me find a good position. Roger that. Target marked. Weapons free. Weapons free. Target is down. Ah, oh, shit. We've been spotted. É matá-los. Any idea, dizes tu. Oh. A sério? We're clear. Isso ainda se pergunta. Ora bem, não há nada, mais uma vez. Só viemos mesmo explorar, já percebi isso. Não interessa, mas só menos exploramos. Aqueles pontozinhos todos que aparecem no mapa são importantes a gente limpar. Que aparece às vezes Intel, etc. Pronto, diga. Ok, esta zona está. Oh, mais uma side mission, na malta. Oh, vamos buscar este gajo. Tem que ser, mano. Tem que ser. Esta side missions é. Oh, e vens para cá? Ainda por cima? Pacatória to send his vehicle. Oh, come aqui, meu. Maravilha. Siga.
Oh, tem a. I'm in. Let's go. Anda lá, anda lá. Deixa-os passar, que é para a gente persegui-los logo de costas. Ready? Open fire. Copy. I'm opening fire. Olha, assim é que está aqui uma pedra. Open fire. Vehicle is destroyed. We're good here. We can go ahead and loot the truck. Pharmacy's worth of medicine for their people. Liga a marinha. Clear. I asked the rebels to send over a vehicle for us. Nice. Que bom. Ora bem, já entrou nesta zona, na nossa zona limpinha, portanto vamos aproveitar que estamos aqui. That question também já está. Ui, mais um sítio. É, mas é mais acima. Mas também podemos ir. Só que eu acho que não ia por aí, acho que vamos fazer ao contrário. Vamos aqui. Olha, vamos aqui. E viramos aqui à direita e vamos para o lago. I'll drive. Aqui. Azuz, homem. É spot de andar, não é para carro. Que anda maluco. Bem, então. Yeah, vamos agora para o rio para atravessar. Airborne. There's got to be some intel we can dig up around. Got another tango. Oi. Olha isto. Tumba. I'm moving to position. To get to a better position. I've got the target. Target acquired. Zona narco proibida. ¿Por qué? Coño. Ah,
Clear. No hay nada aquí. Nadita de nada. Next. É sempre a limpar. Ora bem, o que é que acham? Vamos começar de baixo para cima. Temos tanta coisa aqui para ver, meu. Aproveitar enquanto estou com uma vontade enorme de estar a jogar isto. E estou com um helicóptero. É isso. Ah, não, loucoxa. Siga a marinha. Vamos lá esperar pela malta, pelo Walt, Weaver e o Midas. Fantástico, está a correr bem. Agora, as side quests, malta, são sempre importantes, sempre. Assim, eu só fui para descobrir, né? Supostamente, olha, por exemplo, vão ver isto? Kingslayer File. Isto é importante. Quando aparece aqui no mapa, a gente convém apanhar. E é lá! E é lá! Shit, they spotted us. The lieutenant is escaping. Poke the hornet's nest. Agora também vou ser teimoso, vou. Yo, rally up. Copy, moving. Vou lá buscar o Kingslayer File. Getting a position. To find a good shit, position. I gotta find a good position. Target marked. Roger that. Target Say marked. The word. That's one less bad guy. I see a second target. Erro de quê? Erro de quê?
Open to position. I need to get to a better position. Roger, target acquired. Target is down. Você só quer ali o Kingslayer, o resto se lixe. Foda-se. Nem eu consigo ver, meu. Eu vou arriscar. It's called Pachamama Scars. She's the Incan Earth Goddess. What, and some other god messed her up like that? Let's not bother him. People did this, dude. Runoff from cooking cocaine caused that shit. The longer that cartel's here, those things will only get worse. It's getting quiet over there. They must think we left. And baby makes three. Here's target number five. I got eyes on the sniper. I'm getting a position. Let me find a good position. Target acquired. Target acquired. I got it. Moving to position. Anda cá fora, meu. Ready. Call the shot. Opening fire. Looks like they're feeling froggy. They know we're here. Be careful. Oh, that's... Que mal! Só quero apanhar isto. Ok. Muy bien, muy bien. Rally on me. Roger, moving. Assholes are coming this way. What's the plan? Será que dá? I asked Papatari to send us a vehicle. Ei, tão longe, meu. Que naviças, meu, do caralho. Bem, vamos caçar estes gajos. Target marked. Keep an eye on your background.
Heads up. I've got eyes on the assistant. Watch your shot. Wait.